Olá pessoal do Melhor da Moda Goiânia. Hoje vamos conhecer a loja Flor de Lu, que tem ótimos preços para vocês que são lojista, atacadista de todo o Brasil. Essa loja ela fica aqui no ABC Shopping em Goiânia, na região da 44, loja 8283. Vamos lá conhecer melhor essa loja, pessoal. Pessoal, estamos aqui com a Luciene. Ela vai estar mostrando melhor para vocês os modelos que a loja tem. Bom dia, pessoal. Vamos começar com essa regata bordada à mão, do P ao GG, várias opções de cores. Qual que é o valor dela no atacado? No atacado, essa regata sai por R$ 39,99. Aí, pessoal, apenas R$ 39,99 essa regatinha no atacado. Temos também essa blusa seda parede, toda forrada, forro duplo, do P ao GG, com várias opções de cor. No atacado, essa blusa sai a R$ 27. Temos também o shortinho de alfaiataria, que é do P ao G, com várias opções de estampa, uma mais linda do que a outra. No atacado, sai R$ 39,99. Esse shortinho aqui tem várias opções de estampa, né? Tem sim. Seriam esses aqui? Isso, e vai chegar mais. Qual que é o valor dele no atacado? R$ 39,99. Aí, pessoal, apenas R$ 39,99 esses shortinhos aqui, ó. Tem vários modelos aqui na loja Flor de Lu. Esse aqui. Vestido curto. No atacado sai R$ 39,99. R$ 39,99? Isso, a maioria das nossas peças é R$ 39,99. Aí, ótimo preço, pessoal, aqui na loja Flor de Lu aqui. Do P ao G. Pessoal, são várias opções de modelos que vocês encontram aqui na loja Flor de Lu. Esse aqui é um. Chamise. Temos ele no tamanho do P ao G. É forrado. Qual que é o valor dele no atacado? No atacado sai a 55. Aí, pessoal, apenas R$ 55 esse chamise aqui no atacado. Esse aqui. É um conjunto saia envelope. Conjunto saia envelope, pessoal, o valor dele no atacado. Ele sai a 95, acompanha o cropped, que pode usar de duas formas, com laço ou você pode amarrar com um nó simples. E são várias estampas, né, que você tem nesse Isso, são modelo. mais de 7 opções de cores. Mais de 7 opções de cores, pessoal. Esse aqui. Short alfaiataria acompanhado com uma regata seda parede, valor de 27 o atacado. Short alfaiataria R$ 39,99. Aí, pessoal, apenas R$ 27 no atacado. Já o short alfaiataria, apenas R$ 39,99 no atacado. Opção de regata do P ao GG, bordado feito à mão, por R$ 39,99. Aí, pessoal, apenas R$ 39,99. Esse aqui também é um short alfaiataria. Alfaiataria na opção da cor lisa vermelho no preto, do P ao G. Esse aqui. Vestido que acompanha detalhe o cinto. O tecido é de montaria. Ele é tamanho P e médio, por R$ 68 no atacado. Aí, pessoal, apenas R$ 68 no atacado. Esse belíssimo vestido aqui na montaria. Vestido curto, tamanho do P ao G, por R$ 39,99. Aí, pessoal, apenas R$ 39,99 esse vestido aqui. Ele vai do P ao G. Esse aqui. Vestido longo, costa nua, tamanho P e médio, R$ 39,99. Aí, pessoal, apenas R$ 39,99 esse vestido aqui, longo, costa nua. São várias opções e modelos que vocês encontram aqui na loja Flor de Lu. Eu vou estar deixando o Instagram deles aqui nesse vídeo. Vou estar deixando também o contato para que vocês possam estar entrando em contato com eles e adquirir as suas peças, pessoal. Uma loja 100% confiável, envia para todo o Brasil. A partir de quantas peças você envia para todo o Brasil? 8 peças. Aí, pessoal, a partir de 8 peças, a loja envia para todo o Brasil. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Já deixa seu like para que mais pessoas possam estar vendo esse vídeo. Se inscrevam também no nosso canal para estar acompanhando as diversas novidades da moda goiana. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.